Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Lene, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Estamos começando mais um Diário da Dieta por aqui. Quinta-feira à noite, nós vamos começar pelo jantar. Hoje é dia 25 de janeiro, estamos aí em busca de um emagrecimento saudável através de reeducação alimentar e exercícios físicos, seja em casa, academia, qualquer forma que seja ela. E para iniciar, o nosso jantar de hoje é frango em cubos, peito de frango em cubos. Eu fiz ele refogadinho e ele ficou moreninho assim porque eu coloquei. O tempero foi lemon pepper, páprica picante, sal. Dei uma refogadinha nele e fui jogando, pingando um pouquinho de água para ele ficar meio caramelizado, assim como vocês estão vendo. Tem ali chuchu, o chuchu eu só cozinhei, não coloquei tempero, vou colocar limão. E tem a salada de alface, pepino e tomate. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Diário da Dieta e bora pro vídeo! Bom dia, pessoal. Sextamos por aqui e hoje é feriado aqui na cidade de Porto Velho. Se eu não me engano, é aniversário, não sei direito o que é, não, mas é feriado. E eu tô tomando café um pouquinho mais tarde hoje, agora são 10 horas e eu vou comer um pão sírio. Esse pão aqui deu 70 gramas, dois ovos, dois pedacinhos de queijo e 80 gramas de uva e cafezinho sem açúcar. Hora do almoço por aqui. Hoje, mesmo eu estando em casa, eu descongelei uma marmitinha, porque tô na função faxina aqui em casa. Então, as marmitinhas também ajudam até nesse ponto, né? E hoje é uma carninha com legumes, arroz integral e acrescentei aqui um ovinho frito. Vamos almoçar. No dia seguinte. Bom dia, pessoal. Cafezinho da manhã por aqui. Hoje eu tenho aquela panquequinha de aveia que eu faço, um ovo, uma colher de aveia, 50 gramas de carne moída como recheio e esses dois pedacinhos de queijo. Vou comer duas fatias pequenas de melancia e tomar um cafezinho sem açúcar. Gente, deixa eu falar com vocês aqui mais uma vez, descabelada. Meu cabelo tá pra fazer, né? Passar tinta. E vocês viram que ontem eu não voltei mais. Eu passei o dia arrumando casa, faxinando, lavando, lavei a casa todinha. E à noite fiquei extremamente cansada. Tomei banho, acho que eu terminei já era quase 8 horas da noite. Aí tomei banho, deitei e o marido trouxe. Como é que fala? Eu acho que era pra ser um espetinho, né? Mas ele trouxe um baião com uma carne grelhada, muito gostoso. E foi o que eu comi: baião, essa carne. Tinha até uma gordurinha no. Fala naquela lateral, eu não sei se é picanha, carne que é. E tinha uma farofinha também. E aí eu peguei um pouquinho de cada e foi o que eu comi e dormi, gente. Dormi até mais tarde hoje. Na verdade, eu acordo cedo. Só que eu falo, não, vou ficar mais um pouquinho aqui. Me permito isso, né? E aí, às vezes, a gente passa por um cochilinho outro. E agora eu vou tomar meu cafezinho aqui. Hoje eu vou preparar algumas coisas. Acho que eu vou preparar meu frango pra semana. Preparar o feijão. Algumas coisas que tiver por aqui. E mais tarde eu volto pra mostrar o meu almoço pra vocês. Hora do nosso almoço de sábado. Hoje tem arroz, 50 gramas. Eu fiz um arrozinho com cenoura. Feijão, 60 gramas. Peito de frango desfiado com milho, tem 100 gramas. E saladinha de alface. Pessoal, hora do lanchinho por aqui. Hoje eu fiz iogurte, aveia em flocos. Coloquei 100 gramas de iogurte, 15 gramas de aveia em flocos. Coloquei um pouquinho de canela, mexi. E para ficar docinho, eu coloquei uva Vitória. Coloquei, se eu não me engano, acho que foi 80 gramas. Acabei esquecendo que já tem um tempinho que eu deixei ela hidratando ali na geladeira. E agora eu vou comer. E eu amo muito essa combinação, tá? Porque o iogurte ele é meio azedinho. E as uvas deixam bem docinho. E a canela, ela é um termogênico, né? Então ela acelera aí o nosso metabolismo. Bom dia, povo lindo! Gente, não voltei mais ontem.
Eu precisava dar uma relaxada, precisava desgrudar um pouco de celular, né? E uma das minhas metas aí do final do ano, né, foi ficar menos tempo no celular. Porém, eu trabalho com celular, né? Então é difícil, né, a gente manter esse controle aí. E também a gente ficando com o celular, mesmo que trabalhando, você consegue se distrair mais fácil. Enfim, ontem eu fui caminhar, caminhei bastante, gente, até as pernas não aguentar mais. E antes da caminhada, eu comi dois pedacinhos de melancia. E depois que eu cheguei da caminhada, eu não tava com vontade de comer comida. Aí eu fiz pipoca, comi uma bacia de pipoca. E a minha pipoca eu faço normal, com óleo e sal, do jeito que eu fazia antes. E também depois que eu cheguei da caminhada, eu fiz um alongamento bem gostoso. Eu entrei lá no outro quartinho que tem ali, aquele ali onde eu gravo os vídeos conversando com vocês. E aí apaguei a luz, deixei só uma luzinha daquele abajurzinho que eu comprei da Shein. Coloquei uma musiquinha, fiz um bom relaxamento, gente. Eu já terminei o relaxamento assim com sono e eu ainda tinha que lavar cabelo. Enfim, mas consegui concluir o dia ontem, tudo certinho. E hoje é domingo e sempre estou priorizando primeiro tomar bastante água antes de tomar a minha primeira refeição. Seja ela se for café, se for comer alguma coisa, eu sempre priorizo tomar pelo menos umas duas dessa aqui de água. Eu não sei se chega a 1 litro, né? Ainda não medi, mas eu acho que sim. E eu acho que isso tem feito. Ai, gente, meu braço dói. E eu acho que isso tem feito muita diferença beber água de manhã, sabe? E eu consigo fazer umas refeições mais leves, né, de manhã. E de tarde eu acho que eu sinto um pouquinho mais de. Não é nem de fome, porque eu já falei pra vocês que eu não sinto fome. Eu sinto vontade de comer, sabe? Então, de tarde eu sinto mais vontade de estar comendo, de mastigando. Acho que porque a gente já começa a relaxar à noite, né? E aí fica querendo bater ansiedade. Então, o que que eu tô fazendo? Priorizando beber bastante água de manhã antes da minha primeira refeição. Segundo, eu consigo comer mais leve no café da manhã, no lanche da manhã e no almoço. E aí eu deixo para bater as calorias no lanche da tarde e no jantar. E é isso. Daqui a pouco eu vou tomar o café. Dá um tempinho aqui, isso é outra coisa que eu tô fazendo também. Nos dias que eu estou em casa, eu estou priorizando a não levantar assim, não, o que que eu tenho pra fazer, o que que eu vou fazer, não. Eu levanto, eu respiro, eu vou no banheiro, faço o que eu tenho que fazer, eu vou lá fora, olho pro céu, agradeço a Deus, sento aqui no sofá, respiro, assisto TV. Bebo minha água, aí só depois eu vou começar a fazer alguma coisa e ver realmente o que eu tenho que fazer, porque, gente, é muito diferente quando você faz isso, sabe? E a sua perspectiva do dia muda, sabe? Você não fica agitada o dia inteiro, então faz muita diferença. Eu até tô vendo aí, porque passando essa semana na outra, a academia já começa, né? E eu vou às 5 da manhã. E você começa no dia assim, você começa bem agitado. E eu vou ver uma forma de eu continuar fazendo meus exercícios às 5 da manhã, mas tentar sempre buscar trabalhar a respiração e o relaxamento para que meu dia não seja tão ansioso na minha mente. Eu estou falando aqui de mente, tá? E é isso. Daqui a pouco, quando eu for tomar café, ou lanchar, ou seja lá qual vai ser a minha primeira refeição, porque hoje eu não acordei com fome, mas eu sei que mesmo não acordando com fome, eu tenho que comer para acelerar o meu metabolismo. Então, já já eu mostro para vocês a minha primeira refeição do dia. Pessoal, café da manhã de hoje, eu vou comer de fruta melancia. Eu ganhei essa melancia aqui da minha irmã e tá muito docinha. E é o que temos para hoje. O ovinho de todos os dias. Hoje eu fiz só um ovo, porque eu vou comer pão de queijo. Aqui tem chipa, eu vou comer um pedacinho dessa chipa também. Então tem um ovinho da Jaminha Mole. Queijinho, aqui tem um pão francês e eu vou tirar o miolo dele. Vou comer esse pãozinho de queijo, um pedaço da chipa e vou tomar também cafezinho sem açúcar que eu ainda não botei aqui. Pessoal, pro almoço de hoje, domingo, eu tenho saladinha de alface. Aqui eu tenho tomate, cenoura ralada, cebola, temperei com vinagre, sal e limão. Tenho 50 gramas de arroz, feijão e tenho uma costelinha de tambaqui assado na air fry.
Pessoal, pro lanchinho da tarde agora, domingo, eu bati 60 gramas de milho verde, 15 gramas de amido de milho, um ovo, bati tudinho, coloquei também uma colher de açúcar e recheei com queijo. Vou experimentar essa receita que eu peguei lá no canal da Bruna Paula Real. E se ficar gostoso, eu vou deixar na edição aí pra vocês, tá? Pessoal, tô terminando a edição aqui do vídeo e vi que não finalizei o vídeo. Vim aqui fazer o encerramento desse vídeo. Mais um diário da dieta finalizado por aqui, que eu quero postar ele hoje na terça. Não gravei mais porque, gente, precisava desapegar um pouco do celular, como eu falei aí no decorrer do vídeo. E tá sendo bem cansativo, bastante vídeos que eu estou postando, né? E eu não tô tendo um retorno muito positivo aí do YouTube, então eu tenho analisado aí como que eu posso fazer para poder seguir aqui com o conteúdo com vocês, porque eu quero muito compartilhar, continuar compartilhando essa fase que eu tô passando, enfrentando aí nesses desafios, e eu gostaria muito, né, de poder contar com vocês. Faz parte. E uma coisa que eu quero pedir para vocês, se possível, sempre deixem aqui o like de vocês, se inscrevam no canal, vocês que são novos por aqui, que estão passando, que gostam desse tipo de conteúdo, ajuda muito. É quinta-feira, não sei se o próximo vídeo eu vou postar na quinta ou no sábado, mas já vamos ter pesagem, porque hoje é dia 30, dia 1º, geralmente quando vira o mês eu peso, para saber quantos quilos aí nós modificamos na balança esse mês. E provavelmente semana que vem já voltamos aí para academia, hidroginástica, né? O que ajuda um pouco mais a gente aí a acelerar o nosso processo. Então é isso, espero bastante que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu gostei aqui pra mim. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E compartilha esse vídeo com seus amigos. Beijo, beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.